E aí, Matuara? Beleza? Opa, tudo certo? Como vai você, motorista? Tudo bem? Motorista, esse ônibus passa na radial? E aí, motorista? Tranquilo? Olá, motorista. Thank you.
trabalhando beleza? Nessa armadura. Linha. E aí, motorista? Tudo bem? Tranquilo? Beleza? Olá, como vai? Olá, motorista. Opa, beleza? Opa, tudo bom? Fala, motorista. E aí, motorista, beleza? Olá, tudo bem? E aí, motora, beleza? E aí, motora, beleza? E aí, motor, tudo bom?
pega, né, gente? Não é boi, não. Motorista, como está? Tudo bom? E aí, motor, beleza? Como está? Tudo bom?
Fala, motorista. E aí, motor, tudo bom? Tudo certo? Motorista, como está? Tudo bom? Opa, tudo bom? Thank you.